Deixa eu te falar uma coisa que já não tava dando mais certo. Você tão errada na história e eu um cara tão correto. Eu te avisei, você não ouviu. Esse nosso amor você não assumiu. Só me usava depois descartar. Mas logo eu vi que esse rolo tudo era furar. E ela pensou que ia ter meu coração de volta. Então não entra mais porque tranquei a porta. E por incrível que pareça, ela fez a proposta. Ela fez a proposta, então vai ter resposta.